viva. Viva o Divino Pai Eterno. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno. De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida e alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno. De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno. Meu irmão, minha irmã, boa noite, meu pai! Está no ar o programa feito especialmente para você, devoto, romeiro do Divino Pai Eterno. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. A semana está começando com muitas bênçãos do Divino Pai Eterno na sua vida, na vida da sua família, no seu lar. Olha só, o programa fica ainda mais bonito com a sua participação, com a sua interação. Então, mande a sua interação, ligue para nós pelo contato 62-3506-9800. Porque assim você vai deixar aquela sua intenção especial que você traz no íntimo do seu coração. Também você pode ter a possibilidade de falar ao vivo aqui conosco no Boa Noite, Meu Pai, para que nós possamos juntos levar a tua intenção, aquilo que você quer pedir nesta noite para o Divino Pai Eterno. E por meio desse contato, você vai também divulgar mais e mais para aquelas pessoas que estão ao seu redor, para aquelas pessoas que você conhece e que ainda não fazem parte da família de amor. Isso mesmo, ligue para nós, faça a sua doação, faça o seu cadastro para se tornar membro desta família. E se você já é, você tem essa missão de ser missionário do Pai Eterno e divulgar a TV Pai Eterno para tantas e tantas pessoas. Porque assim nós estaremos mais e mais chegando no seu lar e fazendo com que a construção da casa do Pai possa ser a cada dia elevada. Lembrando, meu irmão, minha irmã, que nós já temos 30% da obra concluída. E isso é graças a você, que abre o seu coração, que doa com generosidade, que faz com que realmente esta obra possa acontecer. Ainda falta um pouquinho, mas logo, logo, com a graça, com esperança, confiança no Divino Pai Eterno, nós vamos concluir esta obra maravilhosa. Você que já teve a oportunidade de vir aqui à Trindade, pôde ver como ela está ficando. E você que ainda não teve essa oportunidade, olha só que imagem maravilhosa. Olha só a nova casa do Pai, feita com suor, com dedicação de cada um de vocês que estão contribuindo e nos ajudando mais e mais. Desde já, muito obrigado, gratidão pela sua doação, obrigado pela sua colaboração. Nós, missionários redentoristas, acreditamos no amor do Pai Eterno e acreditamos que a cada dia Ele vai derramar sobre a sua vida muitas e muitas bênçãos. E ó, além de ajudar a continuar,
que a TV Pai Eterno chegue no conforto do seu lar, ajudar o novo santuário, a nova casa do Pai, a sua doação também chega nas nossas obras sociais. Todo cristão tem esse papel, ajudar os irmãos e irmãs para que eles possam ter uma vida digna. Então, nas obras sociais redentoristas, as crianças têm esta oportunidade de lá encontrarem uma nova vida, digamos assim, na qual elas vão aprender um pouco mais, na qual elas vão poder lá fazer com que possam se tornar melhores pessoas, melhores crianças. E tudo isso depende de nós, que doamos, que já ajudamos. Então continue a doar, porque estas crianças dependem muito da sua colaboração, dependem muito da sua ajuda. Lá elas vão aprender um pouco mais. Vão para a escola no período da manhã ou da tarde, e vão nas obras sociais no período da manhã ou da tarde, dependendo do período escolar. E lá elas podem aprender um pouco mais diante das diversas oficinas que são oferecidas para cada uma delas. Se você já fez a sua doação, obrigado. Se ainda não fez, aponte a câmera do seu celular nesse momento e doe e continue nos ajudando. Semana iniciando, Pai Eterno conosco no nosso coração. E ó, nós vamos mais e mais fazer o quê? Interagir no nosso programa Boa Noite, Meu Pai. E aqui nós temos o nosso meu compadre Rodolfo Machado, conhecido de vocês, queridinho do Boa Noite, Meu Pai. Tá gravando, irmão, rapaz. Tudo bem? Bom. Compadre, como é que você tá nesse início de semana? Bom, ainda mais agora que tá chovendo aqui, tá fresquinho, né? Deu uma refrescadinha boa agora à noite. E nós viemos combinando hoje, pois hein? É, rapaz, ao black. Pois é, eu gosto de preto, viu? Gosto de roupa preta, acho que combina bem com a gente. Emagrece. É verdade, não, né? Para disfarçar um pouquinho a gordura. Pois é, se eu pudesse eu usava só a preta, viu, Lucas? Só para disfarçar mais ainda. Compadre, redes sociais. Redes é muito importante para o Boa Noite, Meu Pai. Diga aí para nós. Compadre, olha só, nem só para o Boa Noite, Meu Pai, mas para toda a evangelização que é feita através do Santuário do Divino Pai Eterno, viu? Então, pelas nossas redes sociais, você acompanha tudo instantaneamente, tudo que acontece aqui em Trindade, tudo sobre a evolução do novo santuário, como meu compadre falou. Ó, e outra coisa, por lá você também consegue acessar o nosso canal, lá o nosso portal, na verdade, para você poder fazer o seu cadastro se você não tem, tá? E lá no nosso portal também é completinho, tem notícias, tem as fotinhas, se você quer ver muita gente bacana, lá no nosso portal também tem. Tá? E outra coisa, compadre, vamos falar também do nosso aplicativo, o aplicativo Pai Eterno. Lá no aplicativo você consegue também fazer a sua doação, assistir a TV Pai Eterno em tempo real. Tá? Então não perde tempo, você tem redes sociais, você tem todo o acesso nas suas mãos. Instagram, Facebook, o X, o Twitter, aliás, o X e o TikTok, é para você poder mandar sua mensagem para a gente poder rezar daqui. Tá bom? Vai que você está longe, quer mandar uma mensagem agora para a gente poder rezar por você, é através das nossas redes sociais. Então não perde tempo, semana linda começando, viu? Olha só, o povo fala que aqui no Brasil só começa o ano depois do carnaval, mas é mentira, o nosso ano começa no advento, sabia? Que é onde a gente prepara o nosso coração para a vinda de Jesus e dali para frente é só bênçãos nas nossas vidas, viu? Então, outra coisa, compadre, vamos falar das fotos bacanas para você postar? Seguinte, ó, tira uma foto aí assistindo o programa, viu? E coloca lá no seu Instagram, posta lá no seu Instagram e marca a gente, hashtag Boa Noite Meu Pai e também arroba TV Pai Eterno, porque aí você vai aparecer na TV, tá? E outra coisa, depois você vai vir para cá, ó, tem foto nova aqui no nosso mural. E a sua também pode vir para cá, para você ficar uma semana com a gente aqui, ó, curtindo o programa aqui do nosso lado. Viu? Então não perde tempo, já manda agora a sua mensagem, já posta uma foto bacana, marca a gente, viu? Para a gente poder curtir esse programa lindão, que é o Boa Noite, Meu Pai. Isso aí, muito obrigado, meu compadre. Lembrando, meu irmão, caso você receba uma ligação da Associação Filhos do Pai Eterno, não estranhe, porque nós estamos fazendo uma espécie de entrevista para que você possa dar a sua opinião e falar de toda a programação da TV Pai Eterno. O que, que você acha, o que, que você espera, aquilo que você quer ver aqui na TV Pai Eterno. Então, nós jamais perguntaremos informações pessoais,
como, por exemplo, os dados do seu banco. Não, nós queremos saber aquilo que você quer ver e saber a sua opinião para que nós possamos mais e mais melhorar na TV Pai Eterno, melhorar a nossa acolhida aqui no Santuário Basílica, aqui no Santuário Matriz, para que possamos receber você com muito mais alegria. E você que já recebeu a ligação, obrigado, viu? Gratidão pela sua opinião, vai nos ajudar bastante. E enquanto você não chega aqui no Boa Noite, Meu Pai, eu vou acolher os nossos devotos que já estão aqui com muita fé e com muita esperança para pedir e agradecer ao Divino Pai Eterno. Boa noite! Boa noite! Pode chegar aqui? Isso! Boa noite, virado para cá. Isso! Pode virar aqui? Isso! Tudo bem? Nossa! Aqui é a casa do pai, né, padre? É muito bom. E casa de pai é bom demais, não é? Já viu o pai prometer o filho e o filho não tem que procurar? Verdade. É igual eu vim aqui. Qual que é seu nome? Meu nome é Damião Ribeiro. Daniel? Damião. Damião Ribeiro veio de onde? Vim de São Paulo. São Paulo, capital? É isso, isso. E o que, que o senhor veio aqui? Por que, que o senhor veio na Trindade Santa? Padre, é o seguinte, tanta coisa boa que eu já... consegui a saúde, em primeiro lugar, a saúde das minhas três filhas. E eu também, padre. Eu não vi a hora de vir aqui visitar a casa do pai e conhecer tanta gente boa que tem aqui, que eu peço que venha, faz igual o Findes. Venha. Venha que não vai se arrepender. Não vai se arrepender nunca, principalmente com vocês aqui vendo. Só tem coisa bonita, só tem... Eu nem sei, eu fico até emocionado em falar, padre. Vejo você todos os dias, esse grande homem, eu fico feliz demais e mando que o pessoal venha para cá. Pô. Eu estou quase morando aqui. É mesmo? Eu cheguei aqui quarta-feira, ou sábado, domingo, ou sábado. Sábado. E me prenderam logo lá dentro, lá, não sei por que, acharam prenderam? Eu bonito. Prenderam? Prenderam, acharam que eu era bonito. Tive que fazer entrevista, você acha? Tive que fazer entrevista. Ah, foi. Que susto. Pessoal tão bacana aqui que me prenderam logo. Aí vem cá, você precisa fazer uma entrevista com a gente. Eu fiquei feliz demais. Ah, que maravilha. Mas igual o mineiro, demais da conta. Ele tem uma negócio de falar do mais da conta, né? Mais da conta, aí é bom demais, ué. É, mas ele não é mineiro não, viu? Não, é goiano do pé rachado. Não, mas ele tem uma piada, ele quer mexer com o pessoal, né? Mas é bom mesmo, né? É verdade, é que tem que animar a noite do povo. Mas tem que vir aqui todo mundo, que seja... qualquer nação, né? E o senhor acompanha lá da sua casa, Boa Noite, Meu Pai? Direto, padre. Ah, rapaz, ela fica no outro lado e eu fico no meu quarto. Quando eu estou no sítio, eu tenho a minha TV separada só para me curtir vocês. É mesmo? Boa noite. A sua TV é só para a TV Pai Eterno? É. Eita coisa maravilhosa. Pois é. Eu estou brigando que tem outra uma emissora que também não pega, eu só quero Pai Eterno e só. Amém, amém. Entendeu? As minhas águas bentas, já estraguei até os móveis delas. Tanta água benta que eu tomo. Jogar na água benta nos móveis. É, não. Na casa inteira. Ela é que eu pego a água benta para você bezer e ela fica reclamando, derramou aqui, mas já deu um tanto. Mas é benta, é de Deus. É benta de Deus. Verdade. Pois é, padre, eu fico muito feliz. E vou pedir mesmo para minhas filhas paz e saúde. Né? Minha filha fez uma cirurgia muito complicada. Hoje ela está bem, graças ao pai. Cara, eu me ajoelhei no chão para pedir, pai, ajude minha filha a recuperar desse problema. E não foi ela não, foi a Daiane também. Muita gente aqui já está sabendo desse caso. No dia de uma cirurgia que era para ela fazer, que o convênio dela não descobriu, eu falei... para minha esposa, pode fazer que vai dar certo. Depois ela começou, falei, então vamos procurar outro lado. Outros médicos falaram que não precisava. Aí eu falei, o pai, eu me ajoelhei na hora, ela estava no sítio, eu ajoelhei, ele falei, meu Deus do céu, pai, olhe para mim mais uma vez. E consegui, padre. Muita fé e confiança. Nossa, eu tenho uma capelinha lá que eu preciso pôr o nome dela, eu acho que eu vou pôr o nome de Caíco, padre Caíco, ou padre João Bosco. Eu ainda não sou santo não, rapaz. Não, mas eu perco a lembrança. A lembrança? A lembrança é a última, não é verdade? No final a gente vai tirar uma foto,
aqui, aí o senhor vai levar lá para sua capela para que o senhor possa rezar pela gente, então, tá bom? Ah, eu rezo sim. Amém. Você vai conversar, ela vai, se ela mentir, eu vou dar uma pista nela. Que isso, pode não, rapaz. Eu vou deixar ela aqui em Goiás. Não, pode mentir. Não. Tem que falar a verdade. Você não, né, vai mudar para cá? Vai. Você falou que queria ficar aqui. Já conheci tanta coisa boa aqui. Tanta bênção, fui na vila, nossa, padre. Um projeto maravilhoso. Aquilo é coisa de Deus, irmão. Ele só pode ser. O ser humano, ele tem muita vontade, mas Deus dobra a vontade dele na hora que ele é apoiado, né? É verdade. Porque a gente às vezes pede algo para o Pai Eterno, ele dobra aquilo que a gente pede. Dobra, eu falo. Tudo que eu consegui, padre, é incrível. Ela mesma fala, nossa, como é que você é tão... Persistente. Eu persisto mesmo. Não tem dessa daí, não. Que tem que Quando ser eu programei assim. A viagem para vir para cá, eu falei para ela assim, você tem coragem de sair, mas eu? Porque eu sou... na hora que eu me preparo, Deus diz assim, tá na hora. Eu tenho uma filha muito abençoada, que ela corre atrás dos meus problemas e os dela também. Tudo, eu agradeço o Pai Eterno, o que minhas filhas fazem por mim. E hoje está aqui contando essa realidade, né, padre? Realidade. Aqui não tem mentira, não. Só coisa boa na sua vida. Só coisa boa, graças a Deus. Então é a primeira vez que o senhor vem aqui? A primeira vez. E eu acredito que vai ser de muitas vezes. De muitas, com certeza. Quem vem aqui uma vez, volta mais vezes. Já falei, minha família, todo mundo está sabendo, estão assistindo essa hora. Estão? Estão, todo mundo de olho na TV. Guarda esse abraço aí para daqui a pouco mandar, viu? Eu tenho tanta coisa para falar, estou até emocionado. Eu vou perder muito tempo seu aqui. Que isso, é uma alegria receber o senhor e a senhora também aqui. Tá bom, padre. Então. Deixa eu falar com a minha amiga aqui. Fala aí, dona Augusta. Tá com a camisa do Pai Eterno braços do Pai. Toda caracterizada para participar do Boa Noite, Meu Pai. Toda caracterizada. Muito bem. Qual que é seu nome? É Lúcia Alves. Lúcia Alves. Campos. E qual que é o sentimento que a senhora traz quando chega aqui? Eu acho que foi uma emoção muito grande ter vindo aqui, né? Foi uma realização. Ele falava que vinha, sempre falava, eu falava... Está longe, não, nem imaginava que ia ser agora, né? De repente ele chegou em casa e falou, vamos estar na hora da gente ir. Falei, e vocês vieram como? A gente veio de avião. Uhum. Aí ele falou, vamos. Aí a minha filha foi, tirou já as passagens, já reservou hotel, tudo. Aí falou, agora sim, vocês vão ficar de frente à capela, à igreja. A Basílica. A Basílica. Estão de frente à Basílica, desceu... A pousada está lá. Se não quiser ir lá, você assiste a missa lá de lá mesmo. É mesmo? Olha que maravilha. Só bênção de Deus. Então, a senhora veio aqui a primeira vez, está aqui a primeira vez. E tinha essa vontade desde sempre? Sempre tive vontade de conhecer aqui, sempre. E como que a senhora conheceu Trindade? Quem que falou para a senhora de Trindade? Ah, é a TV Pai Eterno, que a gente Pai assiste, Eterno. Né? Uhum. A gente assiste, aí a gente já ficamos com vontade de vir e viemos. E a gente vai voltar, hein? Vai? Já tem passagem comprada para a volta? Eu falei para ele, a gente vai voltar e vou vir para... Para a Romaria. Para a Romaria. 2024. Ó, tá pertinho a Romaria, hein? Pois é, já tem que reservar até o hotel já. Coloca diante dos braços do Pai Eterno, que ele sabe o que faz. Quem confia, alcança. Com certeza. E nessa noite especial que vocês estão aqui, noite de segunda-feira, um clima agradável aqui em Trindade. Tá gostoso. Qual que é a intenção que a senhora quer colocar diante dos braços do Divino Pai Eterno? Ah, as minhas três filhas. Fala o nome delas. É Débora, Daniela e Dayana. E meus dois netos, Alice e Davi. E a sua intenção, seu Damião? Aí sim, é mais ou menos igual a dela, né? Porque esse sonho da gente foi mais para agradecer também, né? E conhecer Trindade, que é a cidade de Deus, é a casa do Pai, como todo mundo sabe disso. Eu sempre recomendo às pessoas, olha, se você acompanhar o Pai, você terá tudo. Verdade. É verdade? Verdade. E a gente veio agradecer a saúde das minhas três filhas, meus dois netos e meus genros, que eu tenho dois genros muito bacanas também. Entendeu? De gente boa, me apoiaram tanto minha vinda para cá. Já estão querendo vir. Ó. Então, e a gente
já fez várias fotos. Aí a gente foi na vila, a gente já mandou um monte de fotos para lá, o pessoal ver. E compreender que a gente não está aqui para brincar, não. Está aqui para conhecer a palavra de Deus e agradecer mesmo. Não é verdade? Com certeza. Estou muito feliz, cara. Vamos rezar? Encontramos uma pessoa muito importante, que é o Vitor. O Vitor. Isso é gente... maravilhosa, é melhor, né? Melhor do que o dinheiro achado, né? Ó, Vitor, já tem fãs, hein? Tá certo. É verdade, não pode mentir. Eu falei para não mentir, né? Verdade. Tem isso aí que eu vejo direto. Eu vou fazer, escrever alguma coisa para ele um dia. Oh. Ah, sim. Vai eu sou mesmo. Brincalhão também. É? É. Você sabe contar uma piada? Não vou contar agora, não. Que vai já é hora primeiro. Da oração, né? Vamos rezar hora, depois. É hora de oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora chegou aquele abraço que eu falei para o senhor guardar. Olha ali para aquela câmera e manda um abraço bem especial para quem está te acompanhando nesta noite. Eu quero mandar um abraço para uma amiga minha que mora na nossa casa, gente melhor do que dinheiro. Amo eles de coração, gente de confiança e espero que um dia eles venham aqui. Tem tanto ela como o esposo dela. A Mara e o Lima, e Limas. Tudo gente boa. E muita gente boa que são meus amigos, né? Entendeu? E minhas irmãs que estão lá em Natal. Minha irmã e meu irmão que estão lá em Natal, no Rio Grande do Norte, né? Eles estão assistindo essa hora, nosso programa, né? Muito bem. E a senhora, quem vai receber seu abraço? As minhas irmãs que moram em Guarulhos, mando um abraço para elas, que elas estão assistindo eu hoje. E para minhas filhas, né? Pai, não falou o nome das suas irmãs? A Elizabeth e a Antonieta. Ela, inclusive, a Antonieta já esteve aqui, já. Já esteve aqui. No Boa Noite, Meu Pai? Boa Noite, Meu Pai. Olha só, que maravilha. Então, meus amigos, gratidão. Muito obrigado pela participação de vocês aqui nesta segunda-feira. E que as pessoas que estão nos acompanhando e que virão para a Trindade durante esse ano possam estar aqui no nosso programa, na Igreja Matriz, sempre de segunda a sexta-feira, às 8 horas da noite. Não é isso? Isso. E voltando para a casa de vocês, vão estar lá nos acompanhando ao vivo. Isso. Quarta-feira a gente está de volta em casa. Deus abençoe a vida, o retorno de vocês, a família de vocês, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Tudo de bom. Gratidão. Ah, gratidão para você. Prazer. Deus abençoe. Tudo de bom, viu? O seu também. Com Deus. Fica com Deus. Meu irmão, minha irmã, é uma alegria receber vocês, que alegram mais ainda a nossa noite, aqui no Boa Noite, Meu Pai. Nós vamos para um rápido intervalo, mas fique ligadinho conosco. Hoje é tempo de louvar a Deus, em nós agora habita teu Espírito. Hoje é tempo de louvar a Deus, em nós agora habita teu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. Estamos de volta com Boa Noite, Meu Pai, aqui na TV das Bênçãos do Pai, a TV Pai Eterno. Meu irmão, minha irmã, não perca tempo, pegue o seu telefone e ligue para nós. Eu quero saber a sua intenção para que eu
o compadre, possamos rezar por você, pela sua família, pelas necessidades que você tem. Então ligue para nós, faça o seu cadastro e divulgue a TV Pai Eterno para aqueles que você tanto ama e que você também conhece. Nós agora temos uma convidada toda especial, que andou muitos e muitos quilômetros para estar aqui em Trindade. Vamos recebê-la com muita alegria e carinho. Boa noite. Oi, boa noite. Tudo bem? Tudo bem, obrigada. Qual que é seu nome? Lucile. Lucile? É. Vem de onde, Lucile? Eu venho da França. Da França. Boa noite, meu pai internacional hoje. Que maravilha. Seja bem-vinda aqui na cidade de Trindade. Quem que falou para você? Ó, vai lá em Trindade. Alguém falou? É o padre Gael, que foi aqui em 2020, em janeiro, que me falou que tem muita sorte de estar no Brasil e que tem que ir aqui. Ah, então o padre, amigo seu, falou para você vir aqui em Trindade, sim, conhecer a devoção ao Divino Pai Eterno. É isso. E o que, que você achou da cidade? O que, que você está achando da experiência? É muito linda e acabou de chegar e esperou muita benção do Pai Eterno. E também o padre Gael quer que o santuário seja conhecido dos franceses. Então, ah, entendi. Que ainda a gente não conhece muito. Aham. Então, o padre Gael, ele quer que o santuário Basílica do Divino Pai Eterno possa ser conhecido lá na França. É. Que maravilha. Ele obrigado, viu, padre Gael, por essa divulgação que o senhor faz. Olha aqui a nossa amiga. O senhor é um missionário do Divino Pai Eterno. Anunciou, falou e ela está aqui. E eu tenho certeza que você vai falar para mais pessoas. Ó, quando for no Brasil, vá lá em Trindade. Sim, com certeza. E você já tinha vindo aqui no Brasil? É a terceira vez. A primeira vez foi por a Jornada Mundial do Papa. 2013. Sim. Estávamos lá, eu estive na Jornada Mundial da Juventude. Bom. E você foi em outra jornada depois? Não, só foi a segunda vez, foi passeando lá no Brasil, em Belém. No norte? Sim. Que maravilha. Então você conhece o Brasil inteiro? E agora você está conhecendo quais estados? Acabou de chegar de Santa Catarina. Santa Catarina. Rio Grande do Sul. E Brasília. E estou preparando uma viagem para Porto Velho. Ah, Porto Velho. É. Lá no norte também, não é isso? É, também. Uhum. O padre de minha paróquia lá na França foi 15 anos lá. 15 anos. Morou 15 anos lá. Sim. E qual que é a sua cidade lá na França? É perto de Bordeaux, Dordogne. E fica perto de Paris? Não, é longe. No interior. É longe de Paris. É. Uhum. Mas é uma alegria receber você e saber que esta missão que o padre Gael lhe deu está sendo cumprida aqui. Lá na França, eu tenho certeza que tem tantas igrejas bonitas, maravilhosas. Uhum. E você se deixa realmente alcançar pelo amor do Divino Pai Eterno. Uhum. E como que você aprendeu a falar português tão bem assim? Aprendi com uma amiga, Gisele, que me acolheu aqui no Brasil. Uhum. Mas quando você veio na Jornada Mundial, em 2013, você já falava português? Não, nada. Nada? Passou alguma situação difícil naquela época? Foi muito difícil. Por quê? Não consegui entender nada. Mas falar espanhol também. Ah, espanhol, você me fala ajuda também. Mas dá foi uma difícil ajudada. É, e o francês tem algumas coisas que se assemelham, né? Por ser uma língua neolatina. Sim. Uhum. É uma alegria receber os devotos que vêm daqui do Brasil, de perto, de longe, da França. Uhum. E quando você chegar lá e souber que alguma pessoa virar no Brasil, vai falar o quê? Deve ir aqui em Trindade. Trindade. Que eles vão ser muito bem acolhidos.
Isso, isso, acolhido. Falou certo. Acolhido. Isso. E essa devoção do Divino Pai Eterno é sempre bem acolhida por todos os filhos. Porque eles encontram aqui o local de pedir, mas ao mesmo tempo de agradecer. Então, que você possa agradecer todos os dias por esta oportunidade. Sim, agradeço muito. Amém. E quando voltar para a França, você vai falar que nós, missionários redentoristas, agradecemos muito a divulgação do Padre Gael. É, sim. Ele é pároco lá da sua cidade? É, sua família mora perto de minha região, mas ele está fazendo uma casa de consolação lá em Paris. Está no caminho. Então, quando ele foi aqui, depois, tudo ha dado certo para seu projeto. Então, ele agradece muito aqui. Então o Padre Gael tem uma história com o Pai Eterno. Sim. Ele pediu a graça de construir esta casa de consolação, de acolhida. É uma casa de acolhida? Sim, para a pessoa que tem enfermidade espiritual. Para ter um acompanhamento espiritual. Sim. Em Paris. Em Paris. Que maravilha. O Pai Eterno que abençoa todos aqueles que pedem com confiança. Uhum. Então, meu irmão, minha irmã, não coloque obstáculos para o seu pedido. Acredite, porque é preciso a cada dia depositar a nossa esperança no Pai, que nos agracia com tantas e tantas maravilhas. Veja a história do Padre Gael. Pediu, está construindo esta casa de acolhida. Falou do Pai Eterno para esta nossa filha. E ela está aqui louvando e agradecendo. E quando ela voltar, a história vai se repetindo para que muitas pessoas possam estar aqui na casa do Pai. Amém? Você fica aqui até quando? É quinta-feira. Quinta-feira ainda tem muitos dias. Muito bem. Então, qual que é a sua intenção? O que que você quer rezar? Por que que você quer pedir nesta noite? Então, eu venho aqui para entregar minha vida a Deus e para que me ajude e também para a enfermidade de coração de minha família, de todo mundo que conheço. E também para os franceses, então, agora que o Pai Eterno lhe pode ajudar também, que seja conhecido. Amém, amém. Vamos rezar juntos? Uhum. Você pode rezar uma Ave Maria em francês? Sim. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Obrigado, viu, minha querida? Manda uma boa noite para toda a TV Pai Eterno e diga para eles que possam vir aqui em Trindade. Tá. Vai lá, aproveita. Obrigada. Manda um boa noite. Boa noite, despede deles. Fala tchau, tchau. Tchau, boa noite. Obrigado, viu? Deus abençoe. Tudo de bom. Obrigada. Amém. Amém, amém. Os devotos vêm por meio da divulgação de tantas e tantas pessoas que encontram aqui o amor do Divino Pai Eterno. E agora nós vamos ficar com as participações especiais que você mandou pelas redes sociais. Pois é, compadre, olha que bacana, né? A devoção que nasceu do povo, para o povo, alcançando mais e mais corações em tantos países longínquos daqui, né? Que bacana, viu? Verdade. Muito bom. Só bênção do Pai Eterno. Amém, amém. E olha, que bonita essa história do Padre Gael, né, compadre? Olha, vamos lá então, compadre. É o seguinte, muita gente mandando mensagem pra gente lá nas nossas redes sociais e tem gente acompanhando também, que é a Maria Isabelle, a sua mamãe também, a Maria Odete, o seu papai, o José Carlos, eles estão acompanhando a gente, sempre assistem o programa. Gente, ó, beijo para vocês, obrigado demais, viu? Tem mais aqui, viu, compadre? Deixa eu ver. Deixa eu abrir aqui, vamos lá. Só um instantinho, aqui, ó, peguei. A Elza, lá de Rio Azul, no Paraná, ela falou assim que está pedindo orações pela sua saúde. A Antônia Martins Melo falou assim que o Divino Pai Eterno abençoe toda a minha família. A Diene Oliveira, de
Tuia, lá no Pará. Ela falou assim: Pai Eterno, cuida da minha saúde e também da saúde do mundo inteiro. A Maria Lima Merlin, ela disse assim, ó: gratidão por tudo, e hoje peço pela minha saúde, também pela minha família e a todos nós, principalmente os que mais precisam. A Fátima Almeida de Aquiraz, lá no Ceará, ela falou assim: peço orações pela saúde do meu esposo Fernando, que irá realizar uma cirurgia no ombro. Que o Pai Eterno abençoe a ele e também os médicos. A Jacira Arcon, de Rio Claro, em São Paulo, falou assim: peço orações para os meus filhos e netos e meu esposo, o João Benedito Pereira, e pela saúde e também pela nossa situação financeira. O Newton Meirelles, de Campinas, São Paulo, falou assim: peço orações por toda a minha família. A Maria Aparecida dos Santos, de Três Lagoas, lá no Mato Grosso do Sul, falou assim: eu entrego ao Pai Eterno a minha família, que Ele perdoe os nossos pecados e nos cure e nos livre de todos os males. A Neuza Mauro, ela falou assim: Pai Eterno, me conceda saúde. E a última aqui, que é a Cris Souza, falou assim: Divino Pai Eterno, abençoe sempre a minha família e amigos. Gratidão a Ti, Senhor. Gente, olha, obrigado, viu? Muito, muito obrigado pela sua mensagem. Deus abençoe muito vocês. Continue mandando a nossa mensagem e faça isso, olha. Divulgue essa devoção linda a todos os quatro cantos do mundo, né, compadre? É isso aí. Como é que é esse beijo, compadre, que você mandou aí? É tipo aquele pessoal que vai fazer comida, né? Ah. Tipo assim. Saquei. Mas eu não sou cozinheiro, não, viu? Não sei fazer isso aí, não. Vamos rezar pelas intenções que vocês mandaram. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Olha só, nós vamos para um rápido intervalo, mas já já retornaremos. É impossível não crer em Ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Olho em tudo e sempre encontro a ti. Estás no céu, na terra, onde for, em tudo que me acontece, encontro teu amor. Já não se pode mais deixar de crer no teu amor. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Boa noite, meu Pai. Estamos de volta nesta segunda-feira, abençoada pelo Divino Pai Eterno. Você que acabou de ligar a TV, seja bem-vindo. E olha só,
Continue mandando a sua intenção, a sua participação, para que nós possamos juntos estar mais próximos com a sua interação. O Divino Pai Eterno sempre agracia todos os seus filhos com muitas bênçãos, com muitas graças. Nós só precisamos pedir, esperar e confiar. E nós temos vários devotos que acreditaram, que alcançaram e que mandaram para nós o seu testemunho. E você que recebeu uma graça, mande também para nós, assim como esta filha mandou a sua história de graça e de testemunho. Vamos acompanhar na tela este belo testemunho. Marlene Tereza da Silva, de Alto Horizonte, do estado do Goiás. Quando minha filha Ludmila Michele Silva engravidou, logo em seguida começou uma coceira no seu corpo inteiro. Ela consultou com vários médicos, passou por vários exames, inclusive uma biópsia. Fez uso de vários medicamentos e nada resolveu. Como mãe, dobrei meus joelhos e clamei ao Pai Eterno com muita fé e esperança pela cura da minha filha. E fiz uma promessa que quando a minha filha ficasse curada, eu iria até Trindade, Goiás, acompanhar uma missa, levar uma foto e colocar na sala dos milagres em agradecimento. Dito e feito, minha filha foi curada. Fui até o Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, cumpri minha promessa. Muito obrigado, Pai Eterno. Amém. Obrigado, Dona Marlene, pelo seu testemunho, que tanto nos enriquece em saber que o Pai Eterno sempre está disposto a derramar graças e bênçãos sobre a vida de todos os seus filhos. Confiemos, meu irmão, o Pai Eterno é bondoso para cada um de nós. E nós temos uma devota na linha. Boa noite, Dona Lairda. Boa noite, bença, padre. Deus abençoe. Tudo bem? Eu tenho sua foto aqui, padre Kaique. Tem mesmo? Eu tenho, padre. Abaixa um pouquinho o volume da televisão, para que nós possamos escutar a senhora melhor. Todo dia eu assisto vocês. Dona Laída, abaixa um pouquinho o volume da televisão. Oi? Dona Laída? Eu tenho a foto de vocês dois. A senhora veio aqui no Boa Noite, Meu Pai, tirou foto? Eu teve que atear, sabe por causa de quê? Ah. Porque tem um carnaval ali no campo, que é horrível, ninguém escuta nada. Mas já começou o carnaval aí? Na hora dessa? É, começou a porcaria do carnaval. Ixi, ali no campo. Ixi, Maria. Aí eu tenho a sua foto aqui, padre. Ah. Gosto muito do senhor, você é muito alegre. Ah, obrigado. Nossa. Obrigado. Sua alegria. Parece um padre tão novo, tão sabido. Esse careca tá bem aí. Pois eu tenho a foto dele. Esse careca é inteligente, hein? Esse careca. Mas, ô, pra dona... falar com vocês. Dona Laída, a senhora sabe que tem mais um careca que não tá vindo, né? Tá de folga o outro careca, né? É, só você mesmo. Pois é, só eu que tô batendo ponto, viu? O outro tá de folga. Tem o padre também. Mas eu te amo. Eu tenho Obrigado. A foto sua aqui. Mas eu pelejo para tirar e mandar para aí também, mas eu não sei, eu sou meia boba de treca. Entendo. Uai, mas cadê a sua vizinha, o seu amigo para ajudar, para que a senhora possa aparecer ao vivo aqui? A senhora já está ao vivo para todo o Brasil, mas a foto, nós queremos receber a sua foto aqui. Ah, mas como que eu posso mandar? Uai. Vocês eu tiro. Eu tenho aqui, mas não sei mandar. Ah, não. Uai, mas a senhora pode pedir para alguém lhe ajudar, tá bom? Ah, meu Deus. Ó, e o contato filhos, também. Não tem nenhum comigo aqui, eu tô eu e Deus sozinha, e o Pai Eterno. Durante a semana, vai você que alguém apareça aí. Vendo? Eu estou lhe escutando.
pelo telefone. Isso, isso. Não tá vendo, não? Não, não. Só quando a senhora mandar a foto. Tá. Eu arrumei uma mesinha de Santo, Santo Terezinha, tudo tá ali arrumado para vocês verem. Ah. Quer dizer que vocês iam ver. Mas a sua foto nós vamos receber aqui. Olha o contato que está aparecendo na sua tela. Mande para esse contato, que nós vamos receber a sua foto e colocar aqui no nosso mural, abençoado do Boa Noite, meu pai. Dona Laírda, a senhora já veio em Trindade? Ah, meu Deus do céu, já telefonou outra. Ah, a senhora já veio aqui em Trindade? Oi? Dona Laírda? Eu acho que a ligação caiu. Um abraço, Dona Laírda. Foi uma alegria receber a sua ligação aqui no Boa Noite, meu pai. E eu acolho as intenções que a senhora traz no seu coração e vou rezar pela senhora, pela sua família e por tudo aquilo que a senhora deseja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Meu irmão, minha irmã, eu sei que você sempre tem algo a pedir ao Divino Pai Eterno. Nós observamos tantos e tantos testemunhos de pessoas, às vezes, desacreditadas. De pessoas que às vezes só encontraram no Pai Eterno a solução. E o Pai Eterno é esta solução na sua vida. Diante do seu sofrimento, diante da sua dor, diante da sua angústia, o Pai Eterno soluciona tudo aquilo que precisa ser novo na tua vida. Tudo aquilo que precisa ser revigorado. Então comece a apresentar ao Divino Pai Eterno. Põe a mão no seu coração e fale: Divino Pai Eterno, eu te apresento o meu coração, com as minhas angústias, com os meus pedidos, com aquilo que eu desejo. Peça ao Divino Pai Eterno, porque Ele te ouve. Ele quer saber aquilo que você necessita. Apesar de te conhecer bastante, Ele quer escutar a tua voz que clama, que pede, que implora, para que Ele possa dar a você tudo o que você necessita. E muito mais, porque Ele sempre está disposto a te conceder mais e mais. Quero rezar de modo muito especial hoje, por todas as pessoas que estão passando por problemas psicológicos, ansiedade, depressão, ou se você não tem essa dificuldade, não tem esse problema, eu tenho certeza que você conhece alguém. Coloque na presença do Pai Eterno esta pessoa, peça ao Divino Pai Eterno para que possa colocar a sua mão e quebrar todas as muralhas e libertar todas essas pessoas dessa escravidão, e que elas possam a cada dia buscar mais e mais o amor do Pai. Converte meu coração, ó Deus. Quero de novo acreditar que podes curar-me, que podes mudar-me, fazer de mim nova criatura. Eu me agarro em ti, me seguro em teu amor. Tu
minha ajuda, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador. Precisamos nos agarrar com o Pai Eterno, porque Ele converte o nosso coração a cada dia. Ele faz de nós pessoas melhores, pessoas mais amadas, que saibam derramar o amor em todos os lugares que for passar. Acolha a bênção do Divino Pai Eterno nesta água que será abençoada. Divino Pai Eterno, eu te apresento a água que teus filhos colocam diante da televisão, diante do celular, para que tu possas abençoá-la, santificá-la. Todos aqueles que tomarem ou por ela forem aspergidos, obtenham as graças de que necessitam, a saúde do corpo, da alma, a saúde psicológica, e assim possam continuar trilhando todos os caminhos para o teu louvor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, obrigado pela sua audiência aqui na TV Pai Eterno. Que o Divino Pai Eterno abençoe você, a sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma ótima e abençoada noite. Eu me agarro em ti, me seguro em teu amor, tu és a minha ajuda, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador, eu me agarro em ti, me seguro em teu amor, tu és a minha ajuda, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador.